Fala galera, aqui quem fala é o Clay, estamos de volta com o Metrô Redux 2033, estamos no capítulo 4, Guerra. Mesmo o apocalipse não nos impediu de nos matar uns aos outros, por ideologia. Ó, entenda aí, vocês que estão acompanhando a série do Metrô já entenda aí, né? Eu não estava prestes a atravessar a linha de frente entre os nazistas e os comunistas. Ouvi dizer que eles já guerrearam antes e que os nazistas perderam. Bom, galera, eu sou o Clay, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui desse canal. Já deixa aquele like maroto e deixa o seu comentário. Tava gravando na Twitch, eu tentei, né? Então bora lá. Eita, pega, vai dar merda. Ui. Eita, a gente fugiu no episódio passado. Ai, Jesus! Eita, pega! Ele pulou já. Como é que ele pulou? Que eu não tô entendendo. Eu nem faço ideia, Will, o que é pra fazer aqui. Eu acho que eu vou esperar. Eles irem na frente. Eita, pô. Vindo uma égua. Toda vez eu penso pra baixar é C, velho. Ah, eu tô com as armas boas, agora que eu lembrei. Eita, pega! Rala me ideia, começaram da Augusta! Vai, vai, vai! Você é doido, mano. Quer meter com o Dasai. Eu nem sei onde usa vida mais. Opa. Tudo bom? Boa tarde. Você é doido. É no Echo? Não, mano, é no quê? É no que usa vida, rapaz? Cê é doido, mano! Isso é o que dá, parar de jogar jogo por um tempo, tá vendo? Morre, demônio! CPF cancelado! Rapaz, o bagulho tá doido, hein, mano? Os caras vieram de 12 mil, mano. Bora lutear, né? É de lei? Eita, pega! Você vai pra onde, hein? CPF cancelado. Porra. Ai! Tá muito massa o jogo, velho. Bora indo, né?
E a William, tá rodando Lisa Live? Pegar as faquinhas que eu joguei. Nossa, o jogo tá muito bonito, velho. Eu acho que eu faço ideia. Cadê o Zóio? O Zóio tá calado. CPF cancelado. Opa, tudo bom? Tudo bom? Vocês estão dormindo? Matar dormindo mesmo, velho. Tô nem aí. O Tog também não veio. Eita, pega, vou aqui não, ó. O Tog não apareceu. Tá pega, quer faca. Bora embora, vai. Eu tô escutando uma galera aqui, velho. Isso vai dar merda. Bota a hashtag vai dar merda aí no chat. Quem tiver assistindo no YouTube também. Eita, filho de uma égua. Monte de luz me encandeando, velho. Eita, pega. Baixa doido. Nossa, tá tenso, tá tenso. Opa. Opa. Tome na boca. Pra você ver. Eita, pega. Nossa, mano. Não! Cara, velho, não deu. Cê é doido. Tá difícil essa. Convenhamos, falem a verdade. Tá difícil essa. Não tá fácil, cara. Não é aquela arma do capeta ali em cima.
Pô, essas luzes na cara encandeando é que piora. Nossa, mano, os caras estão muito bravos. O objetivo da gente é pegar aquela arma ali, mano. Quer trocar tiro? Quer trocar tiro? Não vem não, hein? Pô, esse cara não morre, mano. É imorrível, miserável. É esse aí mesmo que eu queria matar. Fala, meu Deus. Mano, tá muito difícil, velho. Não tá fácil, mano. Não mesmo. Não sei nem se eu tenho granada essa porra. Porra, é muita luz na minha cara, velho. É muita luz na minha cara. Ok, eles já estão aqui. A gente dá uma recuada. Eu quero pegar... Eu quero não. Eu tenho que pegar aquela arma ali em cima. Vem mais, vem mais. E agora? Dá pra ver, viu, os caras? Só isso que eu queria dizer. Parece que os CPF foram cancelados. Mas eu acho que tem mais, hein? Deixa eu pegar munition. Carregado. Quer zelotinho, rapaz, ó. Porra, tem mais, velho.
Nossa, mano. Mais um ali. Parece que agora foi, hein? O que é que vocês acham? Cadê o Toy? Será que tem livezinho de LOL hoje? Se a net deixar. Eita porra! Mano, é pra atirar em quem? Pra atirar em quem? Eu fiquei... Tô vendo nada ali, velho. Deu um kit, né, babaca? Isso aí mesmo. Eu acho que aqui é pra ir no Stafe. Só que eu não posso passar por ali. Eu não posso passar por ali, mano. Tem mais luzes ali, eu não tô gostando disso. Mais um fortão ali. Nossa, esse aqui parece um terminal de trem, hein? Por enquanto estamos mais ou menos. Bota a cara, bota a cara. Bota a cara, meu irmão. Bota a cara aí, velho. Não, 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 não. Morreu. Ô. Tá atirando em quem aí, ô? Morre logo, vai. Horrível, cara, velho. E a meter quando sai. Não é possível, mano. Não é possível mesmo. O cara é imorrível, velho. Estamos indo. A gente tem que terminar esse capítulo. Vai dar merda, hein? Vai dar merda, hein? Eu não vou nem ler, velho, na moral. Geralmente eu leio, mas eu não vou nem ler. Eu creio que esse vídeo... A net vai levar uns... uma noite pra upar ele. Então tomara que dê tempo de soltar ele amanhã. Não. Agora eu fui pego em tropinha. Faz parte do game. When I came to my senses, I lost all hope.
Nazi prisoners were used for slave labor. Combate de vagões. Quando eu recobrei a consciência, perdi toda a esperança. Os prisioneiros dos nazistas eram usados para o trabalho escravo ou para praticar tiros ao alvo. Nossa, essa tiro alvos aí foi... É isso aí, galera. Eu sou o Clay. Seja muito bem-vindo ao canal. Deixa o like aí. Deixa o seu comentário nesse vídeo aí. Pode deixar que eu sei que vocês estão gostando aqui do canal. Então não esquece de se inscrever, ativar o sininho de notificações. Se já tiver ativado, se não tiver recebendo notificações, desinscreve, se inscreve de novo, ativa o sininho de novo. Faz tudo aí pra ajudar nós, beleza? Eu sou o Clay. Até o próximo vídeo. É nóis. Nice.